E galera, eu pensei que tava gravando a voz e não tá. Não tava, né? Mas bom dia a todos, tá? Novamente. E vamos daqui, né? Vamos indo daqui fazendo o vídeo. Vamos ver aqui qual vai ser a diferença da bike pra tá fazendo o track andando, né? Vem cá, Thanos. Tem uns dias que eu não venho andar com eles, então talvez por isso que ele esteja assim tão afobado, né? Pequenininho, fui comprar uma guia pra ele, não tinha. E a cidade pequena, né, gente? Cidade pequena é desse jeito, né? Vai cagar aí, velho. Não olhem, tá? Eita, Brucinho! Fica, fica. Ei. Vem cá. Safadinho. Fica aí, Thanos. Agora você já fez suas obrigações. Agora é hora de você vir pra cá. Fica aí, viu? Tem que apertar aqui essa... Galera, deixa eu colocar aqui o drone pra minha frente aqui. Então, fica, fica, fica. Senta aí, senta, senta aí. Deixa eu colocar aqui o drone pra frente. Que aí eu quero... Fica, fica aí, senta, senta, senta. Fica aí, sentadinho. Aí, vamos lá. É, o carinha segue do mesmo jeito. Vambora. Thanos, vem cá. Vem cá, Thanos. Você, né? Você é complicado, hein? Ali tem uns cachorros. E ele fica querendo pegar, né? Aí, vê lá o olhar dele também. Para os cachorros lá, né? Vem cá, fica, fica. Fica. Vem cá. Deixa eu colocar esse drone para trás. Que aqui tem um obstáculo que eu tô vendo que ele, se for para trás, vai dar bem. Ó. Senta aí, senta, senta. Senta. Senta aí. Senta, Thanos. Senta aí, Thanos. Senta, Tani, senta. Senta aí. Senta aí. Vocês viram o pirralhinho? Bora. Bora lá. Bora, Thanos. Bora, Thanos. Bora. É, galera, de bike é mais top. De bike até agora foi um dos treks mais top que eu já fiz. Foi de bike. Com o Thanos, vem que ele fica sempre puxando, cara. E aí fica, se torna ruim, né? Fica. Vem cá, fica.
Não. Não, não. Vem cá. Bora. Fica. Pronto, ali vem um monte de cachorro agora. Agora que o negócio começa a ficar feio. Fica. Fica. Fica, Brucinho. Fica aqui. Deixa eu subir aqui o drone. Brucinho, fica. Fica aí. Fica aí, fica aí. Vem cá. Vem aqui, fica aí. Fica. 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 E aí, ó? Bora. Fica. Opa, bom dia. Os dois pilantra, para de ser pilantra vocês dois. Pra cá. Bruce. Opa. Fogão. E aqui tem um monte de cachorro. Esses cachorros ficam ali, ó, na tucaia. Aí de outra vez. Thanos quase que. Vem cá, Thanos, pra cá. Vem, Thanos. Vem, Thanos, pra cá. Thanos. Aqui o cara tem que ter braço pra segurar esse cabo. Thanos. Thanos. Ele te atropelou. Bora, seus cabinhos sem vergonha. Opa! Aqui é na base do opa, gente. Essa é minha região de vocês. Mas aqui é na base do opa. Que ele passa de boa. Deixa eu deixar um pouco mais atrás esse drone, né? Deixa eu deixar ele um pouco mais atrás. E galera, ele ficou uma imagem boa, viu? Eu nem me atentei a isso. Bom dia. Ei, rapaz. Deixa eu subir mais o drone.
Na verdade, eu baixei o drone. Achei ele bem baixinho, mas aqui é de boa aqui. Bora. Ei, por outro lado, você quer me derrubar, cara? Venha. Esse trackzinho aqui é muito bom. Deixa eu colocar o drone aqui de lado. Thanos, vem cá. Thanos. Fica aí. Fica, senta. Deixa eu colocar aqui o drone de lado. Ele seguindo a gente aqui, ó. Aqui não tem perigo nenhum. Bora. Cara, ah, tá. Pera aí, fica. Deixa eu ver aqui se ele vai. Aí, galera. Agora ele vai na paralela ali. É isso aí. Agora eu te digo. Ficou muito top. Bora, Thanos, bora. Vamos ver se a gente chega lá em cima logo. O que é que vocês estão achando aí desse track? Sei que tem esses cabos pra me atrapalhar, mas nunca mais tinha andado com eles. Hoje que eu tô mais sossegado, terminei meu trabalho que eu tenho que fazer. Hoje eu vou tá indo lá no Limoeiro, tá? Mas é isso, galera. Mas tá tudo de boa. Gente, pra vocês que querem ter desconto aí. Vem cá. Fica aí. E aí? Vamos lá. Sim, galera, pra vocês que querem ter desconto nas contas de energia da Equatorial Alagoas, me chama aí no zap, que aí a gente cadastra vocês pra vocês terem 10% de desconto totalmente grátis, tá? Tem um prazo de aceitação que é de até 72 horas, depois disso aceitou. No próximo mês, esse mês que vocês estão usando, no caso, vocês pagam no próximo mês. Então, no mês seguinte, depois da primeira, da última fatura da Equatorial, aí já vem já com os 10% de desconto, vocês tendo sido aceito aí pela Equatorial. Senta aí, Thanos, fica aí. Deixa eu colocar esse drone aqui mais de lado. Vai, fim. Vai, fim, que eu quero agora que pegue de frente. Então, vamos lá. É que ele tem um outro modo aqui de voo, cara. Que é tipo um órbita. Pera aí, fica aí. Aí, que emoção. Gol. Aí, vamos lá. Aí sim, agora vai ficar massa aqui, viu? Aqui dá pra fazer. Olha só, gente. Que legal isso aqui, cara. Eu acho muito top. Eu acho um dos
melhores modos de voo, tá? Pra o siga-me. Isso aqui é muito da hora. Ele vai fazendo um ciclo aí enquanto ele acompanha. Porém, o sensor não funciona, né, gente? O sensor não funciona porque ele vai estar andando aí de lado. Mas é muito da hora. Da hora demais, gente. Olha só. Ih, tu tá doido, cachoeira. Aí vocês vão andando aqui, ó. E ele vai fazendo aí. Ah, o track. E fazendo aí esse ciclo, que é muito top. Top de linha, velho. Aqui tem uma pequena plantação de sabiá, né, para fazer estaca. Já fez uma plantação aqui. Isso aqui dá muito dinheiro, hein, gente? Dá muito dinheiro. Façam as contas aí de uma estaca, se eu não me engano, tá R$7, R$8, R$10, né? Quantos R$10 a gente vai ter aqui? Uma pela outra, né? Então vai ser muito dinheiro de verdade. E esse track que ele vai fazendo um ciclo perfeito, cara. Perfeito demais, hein? É muito top. Ele fica aguardando ali, ó, até você vir aqui, ó, pra ele tá fazendo a volta aí. É muito da hora. Muito da hora mesmo. Deixa eu cancelar aqui o track. Fica aqui, Thanos. Fica aí. Galera, é isso aí. Mas espero que vocês tenham gostado aí dessa pequena andada com esses cabinha. Forte abraço aí no coração de todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Fui!